curiosa história Frankenstein. Good evening, friends. May I suggest that we all turn our lights down low? It helps set the mood for tonight's story of Frankenstein. Yes, before your very eyes, I, as Dr. Frankenstein, shall delve in the unknown and create life. Instant monster, you might say. Oh, by the way, this type of show is intended only for those of you who are unafraid of the supernatural. The stout of heart, the brave of soul. Oh, help, help, help! Oh, the monsters escape! Unhand me, you beast! Unhand me, I say! Get back in your test tube! Well, just don't sit there! Turn up the lights! Oh, what have I done? I've created a monster! Help me! Conseguimos salvá-lo. Por 3 dias e 3 noites, meus homens e eu ficamos vigiando. No terceiro dia, ele mostrou sinais de melhora. Ai! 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 Onde estou eu? Está a bordo da escuna Mandalay, rumo a Aberdeen. Sou o Capitão Walton. Capitão, o senhor encontrou os meus papéis. Tomamos essa liberdade para o caso de lhe acontecer alguma coisa. Não desejo me meter, mas não consigo imaginar o que... O que é que eu estava fazendo lá? Capitão, seria possível ao senhor escrever a minha história em forma de carta? Será um prazer para mim, Dr. Frankenstein. Agradeço. Agradeço a sua bondade. Ah, a carta para o professor Otto Waldman, Universidade de Genebra, na Suíça. Caro professor, eu sinto que é a minha incumbência pedir-lhe humildes desculpas. Se eu tivesse seguido o seu conselho a primeira vez que o senhor veio visitar-me, esta terrível tragédia jamais teria acontecido. Já está, professor Waldman, mas está muito ocupado agora. Não creio que esteja tão ocupado para não receber seu velho professor que veio de tão longe nessa tempestade para visitá-lo. Por favor, deixe-me ir na frente para anunciar. Idiota, quantas vezes já lhe disse que nunca entre nesta sala sem bater?
Agora veja, veja o que me fez fazer. Desculpe, mas fiquei nervosa. Eu só queria lhe fazer uma surpresa, Victor. Oh, sim, sim. Pois não, professor Baldwin. Eu estou certo que Frau Rumpel lhe explicou que, no momento, eu estou muitíssimo ocupado. Obviamente não com a prática da medicina. Dando óleo de rícino às crianças, ouvindo algum velho idiota se queixar de suas dores nas costas. Isso é o que considera assuntos importantes? Nem parece você, meu caro Victor. Você foi o estudante mais brilhante que já passou pela universidade. E eu estou preocupado com você. Pode-se criar vida artificialmente? Ah, porcaria, ô Victor, o que você faz com esse lixo? O senhor leu o livro, professor? Não, rapaz. Mas há certas coisas além dos limites da mente humana. Pois existe algo mais na vida do que apenas matéria. Existe o espírito, a alma. Gostaria de olhar no meu microscópio? Oh, mas isso não é possível. Células musculares vivas reproduzindo linfas sintéticas. Células nervosas vivas. Você conseguiu o impossível. Mas eu lhe previno, está brincando com coisas poderosas que não compreende. Ora, velho, você é um idiota. Isto é apenas o começo, professor. Victor, eu lhe digo que um dia se arrependerá disto. Ninguém ousa bancar Deus. Vai embora daqui e não volte nunca mais. Dá o fora. E ele tinha razão, capitão. Mas eu estava obcecado. Eu tinha que provar que era o gênio de todos os tempos. Por isso, trabalhei por muitos meses. Dr. Frankenstein, seu chantar. Vai embora depressa. Comer, ora comer. Quem pensa em comer numa hora desta? Ah, esta será a prova final do meu gênio. Eu serei imortal. Ouça-me com atenção. Você é a minha criação, o resultado do meu gênio. De agora em diante, fará exatamente o que eu lhe disser. Eu sou seu senhor. Agora... Você pode não ser bonito, mas é um bocado grande. Agora vamos testar o seu poder de perambulação. Não. Significa andar. Agora siga-me. Primeiro põe o seu pé direito. Não esse, o pé direito, estúpido. Agora tente de novo. Um, dois, três, quatro. Oh, seu idiota, as minhas costas. Tire esse pesão das minhas costas. Você está me matando. Ai, ai, como me doem as costas. Ah, muito bem. Vamos
Vamos tentar algo menos cansativo. Testemos os seus reflexos. Sente-se aí. Oh, não, não. Agora ponha esta perna sobre a outra perna. É assim mesmo. Agora estamos prontos. Puxa, você tem um bocado de saúde. Tem que tomar mais cuidado, senão acaba ficando órfão. É grande. Espantoso como os reflexos se desenvolveram tão depressa. O senhor esperava por isso, doutor? Eu não esperava nada de tão notável. Eu lhe ensinei a falar e lhe ensinei a ler. Até a pensar por si próprio. Quando acabar de escrever sua tese sobre pesquisas patológicas, quero que estude esse trabalho do Dr. Himmelbalch sobre psicologia aplicada. Por que preciso aprender tudo isso, doutor? O que é que o senhor quer fazer comigo? Quando chegar a hora, eu vou levar você para a universidade e mostrarei a esses professores o que um cérebro humano é capaz de criar. Vou me ausentar por um dia. Em nenhuma circunstância, abra a porta na minha ausência. Eu gostaria de ir com você para ver o mundo. Você vai ficar aqui nesta sala até que eu diga que pode sair. E trate de estudar seus livros. Mas, doutor... Você vai fazer o que eu mandei. Oh!
disse que esse monstro tinha uns 3 metros de altura e que se ele não tivesse atirado, teria matado a menina. Meu irmão conhece alguém que já ouviu e diz que ele fala. Ele tentou matar seus cavalos. A polícia está procurando por ele armada. Oh, não, não acredito. Não pode ser verdade. Não pode ser. Oh, maldição. Oh, o resultado final do meu gênio. E ele pode vir a ser destruído por esse ignorante. Deixasse esta sala. E você tinha ordens minhas para não sair do laboratório. Eu não gosto do seu mundo de gente. Hoje, homens atiraram em mim, me xingaram, tentaram me matar. Mas eu preveni. Agora, quando chegar a hora, eu o levarei à universidade e então você... Você não me levará a lugar algum. Você criará outros exatamente iguais a mim. Então mostraremos a esta sua gente o significado verdadeiro do medo, do ódio. Que bobagem! Quando eu terminar com você, terei provado a minha tese. Tire as suas mãos de cima de mim, seu idiota! Ponha-me no chão! Socorro! Ah, o senhor fez um bom trabalho, doutor. Agora eu tenho o meu poder de criar... Não! Uma super raça! Não, não! E eu farei! Minhas fórmulas, meus sistemas, todo o trabalho da minha mente, tudo se foi, não me resta mais nada. Carrila Trem. Destruídos equipamentos eletrônicos. Entre, por favor. Victor Frankenstein. Eu vim lhe pedir perdão por tudo, meu caro professor. Realmente, eu cometi um crime inominável. Eu sei, Victor. Eu tenho lido nos jornais.
Foi horrível. Se eu tivesse ouvido o senhor, mas não, não, eu sabia de tudo. Não, não, Victor, não leve as coisas assim tão a sério. Talvez esteja morto. Não, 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 eu sei do que ele é capaz. Está criando um outro monstro como ele em algum lugar. Você crê que isso seja possível? Professor, ele tem tudo o que é preciso para criar uma raça de monstros. Meu pobre Victor, teremos agora que esperar para ver. Não, professor, eu não posso ficar esperando. Eu preciso encontrar o monstro e impedi-lo. Impedi-lo antes que seja tarde demais. 6 meses depois, informações diziam que o monstro fora visto na ilha deserta de São Basílio, em Orkney. Então, eu comprei um barco pequeno. Então, dirigia-se para lá quando o encontramos. Eu teria conseguido, não fosse uma calmaria fora do comum. A sua história, Dr. Frankenstein, é fascinante. Não posso imaginar como será o final. E esse final, meu capitão, depende muito do senhor. Se o senhor alterasse o seu curso para eu descer em São Basílio... Isso não seria o seu final se o monstro estiver lá? Que importância tem isso se eu conseguir destruir as notas e tudo mais que possibilitaria virem mais monstros? Eu rezo apenas para que não seja tarde demais. Tomaremos um novo rumo neste momento, doutor. Muito obrigado, meu capitão. Eu tenho certeza que o senhor deve mesmo fazer isso, doutor Frankenstein. Certo ou errado, saiba que é a única coisa que me resta fazer. Adeus, meu capitão. Eu pensava. Eu espero apenas não chegar tarde demais. Oh! Oh! Pare com isso imediatamente, doutor. Oh, não, não, eu tenho que destruí-los. Eu tornei possível a sua criação. Agora eu preciso me redimir. Você não tem o direito de fazer isto. Eu não tinha o direito de bancar Deus. A destruição que você causou não foi culpa sua. Foi minha. Então, o Dr. Frankenstein escreveu o final da sua história. Encontrou o seu monstro e o destruiu. E parece que é assim mesmo também.